Uma máquina maluca transforma duas frutas em uma fruta da seguinte maneira: transforma duas maçãs em uma laranja, transforma duas laranjas em uma laranja e transforma uma maçã e uma laranja em uma maçã. E seguem algumas perguntas: o item A, o item B e o item C. Essa prova foi do nível 1, mas a mesma ideia pode ser aplicada em algumas questões do nível 2, do nível 3 e de outras provas. Antes de a gente passar para a solução de cada item, vamos fazer um seguinte esquema para representar o que a máquina pode fazer. Se a gente colocar cada laranja pela letra L, e se a gente colocar cada maçã pela letra M, o que a máquina faz? Ela transforma duas maçãs em uma laranja. Então eu posso colocar aqui as ações da máquina. Primeiro tipo, ela pega duas maçãs, combina uma maçã e outra maçã, gerando uma laranja. Ou seja, a máquina transforma duas maçãs em uma laranja. Outra ação possível é quando ela tem duas laranjas e ela pega cada uma das duas laranjas, combina, gerando uma laranja. A terceira ação é quando eu tenho uma maçã e uma laranja e combina essas duas frutas para gerar uma maçã. Ou seja, a primeira ação destrói duas maçãs e gera uma laranja. A segunda ação destrói uma das duas laranjas. E a terceira ação destrói uma laranja quando ela estiver junto com uma maçã. Basicamente é isso que acontece. Algo para adiantar um pouco do que vai aparecer à frente é que maçã só desaparece se vier aos pares. Lembrem disso. Vamos lá. O item A diz o seguinte: quantas vezes a máquina deve ser usada para transformar três maçãs em uma maçã? Bem, temos aqui três maçãs. Veja que as três maçãs são iguais. Como é que eu vou combinar duas delas para gerar alguma outra fruta? Bem, duas maçãs pela primeira ação, como vocês podem ver, só podem ser combinadas para gerar uma laranja. Então, eu posso pegar duas dessas maçãs quaisquer e gerar uma laranja pela máquina. Feito isso, eu fico com uma laranja e uma maçã. E a única ação possível é a terceira. Uma laranja e uma maçã juntas combinam-se para gerar uma maçã, que é o que a questão está pedindo. Então, a ação vai ser essa. Dadas as três maçãs, eu vou combinar duas delas para gerar uma laranja, e a laranja resultante eu vou combinar com a outra maçã para gerar uma maçã, que é o que está sendo pedido. No item B, a questão pede: explique como usar essa máquina algumas vezes para transformar três maçãs e quatro laranjas em apenas uma maçã. Então aqui eu tenho três maçãs e quatro laranjas. E o nosso objetivo é combinar essas frutas aqui de acordo com as ações da máquina, até que no final a gente tenha exatamente uma maçã, que é o mesmo resultado do item A. Aí a gente pode levar em consideração que já fez o item A. Essas três primeiras maçãs aqui, eu posso repetir exatamente o processo do item A e ficar só com uma maçã. E aí o problema se resume a como eu pegar essas quatro laranjas e fazer com que elas desapareçam. Bem, para fazer com que essas laranjas desapareçam, é só combinar duas a duas, porque aí eu tenho uma laranja como resultado. E isso vai reduzindo o total. Vamos lá. Repetindo o procedimento do item A, eu vou pegar essas duas maçãs, combinar para gerar uma laranja, e depois essa laranja resultante eu vou combinar com essa maçã que sobrou para gerar uma maçã apenas. As laranjas dadas no problema, eu vou combinar duas a duas e usar o procedimento da máquina. Duas laranjas são transformadas em uma laranja. Duas laranjas são transformadas em uma laranja. Essas duas laranjas juntas aqui podem ser combinadas para gerar uma laranja. E aí a gente fica com uma maçã e uma laranja. Mas quando eu tenho uma maçã e uma laranja, elas são combinadas pela máquina para gerar uma maçã, que é o que o enunciado pede. Tranquilo? Bem, o item A, três maçãs são transformadas em uma maçã apenas.
No item B, três maçãs e quatro laranjas são transformadas em uma maçã apenas. E a gente usou exatamente o que foi feito no item A. No item C, que parece bem mais complicado, ele diz o seguinte: começando com 2.018 laranjas, 517 maçãs, a máquina foi usada repetidamente até sobrar apenas uma fruta. Explique por que essa fruta só pode ser uma maçã. Ou seja, se a gente listar aqui essas laranjas todas, uma laranja, outra laranja, outra laranja, 2.018 e depois uma maçã, outra maçã, 517 maçãs, combinando com as estratégias, com as ações da máquina. Você observa que toda vez que a gente usa a máquina, diminui uma quantidade as frutas. Duas frutas são transformadas em uma. Então, esse total de frutas aqui, cada vez que a gente usar a máquina, tem uma fruta a menos. Ou seja, no final vai ficar uma fruta só. Que fruta é essa? Bem, o problema diz que a gente tem que explicar por que que no final tem que ser uma maçã. Por que que não pode ficar uma laranja? A justificativa é o seguinte: no final tem que ficar uma maçã pela observação que eu disse bem no começo. Vamos rever aqui as ações. A primeira ação, duas maçãs são transformadas em uma laranja, duas laranjas transformadas em laranja e uma maçã e uma laranja transformada em uma maçã. Nessas duas últimas ações, nenhuma maçã é destruída. Ela continua lá se estiver ou não aparece se houver só duas laranjas. Isso quer dizer, laranjas podem aparecer no processo e podem desaparecer no processo tranquilamente. Mas maçãs só podem desaparecer se vier aos pares. Então, a gente pode argumentar o seguinte: maçãs só desaparecem nessa máquina aos pares. Isso quer dizer que eu só vou conseguir eliminar as maçãs, eu só vou conseguir deixar nenhuma maçã no final das contas, se a quantidade de maçãs for par. Se eu tiver de duas em duas agrupado. Só que aí você observa, o total de maçãs que é dado no item C é ímpar. Como 517 é ímpar, no final das contas eu não vou conseguir eliminar todas as maçãs. Ou seja, a última fruta que vai ficar é necessariamente uma maçã. Espero que a solução tenha ficado clara. Eu peço que, se você tiver achado uma outra forma de resolver o item B, porque há outras maneiras de combinar as maçãs e as laranjas para descobrir uma só maçã no final, comente a sua solução. E, variando um pouco o problema, aqui no item C, se em vez de 517 maçãs fossem 518, que é um número par, tente verificar qual é a fruta que vai ser necessariamente o resultado dos procedimentos da máquina quando ficar uma fruta só. É isso. Obrigado. Até a próxima.